When you love, you cook. Ele disse que quem ama cozinha. When you love, even more you cook together. Ele disse que quem ama mais ainda cozinha juntos. Do you all agree with me? Ele está perguntando se vocês concordam. Ele quer me ensinar três verbos de cozinha em inglês. To toss the pizza dough. To toss the pizza dough. To peel vegetables. I am peeling the potatoes. To slice vegetables. I am slicing a cucumber. He is an excellent cook and teaches me English. This is paradise. Do you cook together? Proficiency. Acreditamos que amigos podem praticar inglês cozinhando juntos. I am singing in the kitchen. O Proficiency recomenda. Pratique inglês onde puder.